Amazonas, conseguindo água para casa com maior facilidade através aqui da TV Cultural Chico Museu. No entanto, queremos agradecer a todos por ter dado a eles aqui esse presente maravilhoso, esse motor com a enganação, enfim, já está faltando algumas coisas, mas aí para ele já tá de bom tamanho. Agradeço. Você vai ver o vídeo completo na TV Cultural Chico Museu. Dona Maria Alice se emocionou muito desse momento histórico na família. Há 4 anos que eles vinham lutando para conseguir a água em casa e tudo difícil, mas através da TV Cultural Chico Museu, onde a gente é essa ponte, aqui está. Maravilha, muito obrigado a todos.